Olá, meus amigos do seu, do meu, do nosso. Estamos aqui com mais indicação de canais, beleza? E parte indicando canais, melhor dizendo, parte 2, sexta-feira, beleza? Então a gente vai começando indicando novamente, né? Amiguinha que eu comecei a indicar ontem, a Nath Wolfer, tá bom? Crush, né? Crush, tá? Nath Wolfer Crush, compartilhe em suas redes sociais. Acione o sininho, fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. E não se esqueça de deixar o seu joinha maroto, beleza? Passa lá e deixa o joinha maroto. Então vamos para o segundo. O próximo é o Megali, a Raposa Pirada. Gostei, a Raposa Pirada Gamer. Meglin, a Raposa Pirada Gamer. Gostei muito do nome desse trabalhinho. Compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique, beleza? E vamos ao terceiro. A próxima que eu vou divulgar é a minha amiguinha, Diário da Agatha Chaves. Ela é muito legal, viu? Passa lá, compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. É o diário da Agatha Chaves. Não se esqueça de compartilhar em todas as suas redes sociais, beleza? Diário da Agatha Chaves. Passa lá, viu, gente? E vamos ao quinto, né? Não, é o terceiro dela, né? É o terceiro. Vamos ao terceiro. Desculpa, vamos ao quarto. E hoje eu tô enrolado, gente. É carnaval. Carnaval é isso mesmo. Vamos ao quarto, viu, gente? O quarto é o Planeta da Bruna. Ela também é muito legal. Passa lá, compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. É o Planeta da Bruna. Não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais e acionar o sininho, beleza? Planeta da Bruna. E fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. O quinto é o Lara Make, né? Make. Make, né? Lara Make, desculpa, eu errei. Na minha amiguinha Lara Make, compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. É o Lara Make. Não se esqueça de dizer que foi através do Pedro entre amigos Henrique e compartilhar em todas as suas redes sociais. Vamos lá. Vamos ao sexto. O sexto é o Hillary Oficial. Compartilhe suas redes sociais. Acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. Não se esqueçam de compartilhar em suas redes sociais. E lembrando que hoje vai ter um vídeo um dia só, mais tarde, viu? Um dia só para vocês. Talvez no carnaval amanhã, domingo, não haja vídeo, viu, gente? Então dá uma descansada nesses 2 dias, né? Na segunda-feira eu vou fazer um vídeo, tá? Muito legal. Então é isso aí, gente. Vamos lá. Passa lá, viu? Na Hillary Oficial. Lembrando a vocês que amanhã domingo não vai haver indicação de canais, beleza? O sétimo é o da minha amiguinha Mundo da Mari. Da Mari, viu? Compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique, beleza? Mundo da Mari. O oitavo é o Brian Alves. Compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. O Brian Alves. Não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais, beleza? Vamos ao nono. O nono é o da minha amiguinha Brincadeiras da Luísa, tá? Brincadeiras da Luísa. Compartilhe suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. Não se esqueça de deixar. Acionar o sininho, beleza? Para notificar. E hoje eu vou colocar na descrição, tá? O trabalhinho da minha amiguinha Nath Wolf, beleza? Eu vou colocar lá na descrição. E ontem eu esqueci, né? Mas hoje eu vou colocar, beleza? Então passa lá na minha amiguinha Brincadeiras da Luísa, beleza? Vamos ao 11. O 11 é o Eloísa Alves, tá bom? Compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. É o Eloísa Alves. Não se esqueçam de compartilhar em suas redes sociais, beleza? O 12 é o da minha amiguinha Gabi Rezende. Compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro entre amigos Henrique. Não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais.
É a minha amiguinha Gabi Rezende. E não se esqueça de dizer que foi através do Pedro e para amigos Henrique, aqui os vídeos dela, ó. Passa lá, ó. E passa lá e dá uma curtida nos vídeos dela, que ela é muito legal, viu? Gabi Rezende. Não esqueça de compartilhar, viu, gente? O número 13 é o da minha amiga Márcia, mamãe da Sandy Mirim Mirim, tá? É o Coisas da Marcinha. Compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique. É o Coisas da Marcinha. Não se esqueça de compartilhar, não se esqueça de deixar o joinha maroto pra ela lá, beleza? Que ela é super bacana, tá aqui os vídeos dela, ó. Passa lá, viu? Coisas da Marcinha, ela faz, coloca umas, posta umas mensagens muito bonitas, viu? Então é isso aí, gente. Passa lá, viu? E fala que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique. O 14 é o meu amigo Motila, Tecnologias Improvisadas. Compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique. Passa lá no meu amigo Motila Schneider, Tecnologias Improvisadas, beleza? É isso aí. Então vamos ao 15, vamos a mais dois, viu, gente? Vamos lá. O 15 é o Duda Bilingue. Compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique. Não se esqueça de deixar o seu joinha maroto. Não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais e dizer que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique, beleza? Então passa lá na minha amiguinha Duda Bilingue. É isso aí, gente. Vamos ao último agora, 16. Hoje eu decidi fazer um pouquinho mais, porque amanhã não vai ter vídeo e nem domingo vai ter vídeo de indicação, viu? Só vamos ter domingo. Nem sei se vou fazer a Família Maluca domingo, né? Talvez semana que vem eu volte, né? Para descansar o carnaval. Mas hoje vai ter um dia sem logo mais. E segunda-feira vai ter um vídeo legal, viu, gente? Então é isso aí. Passa lá na Duda. O último, 16. É do meu amigo Zezinho Vlogs. Passa lá, compartilhe em suas redes sociais, acione o sininho e fale que foi através do Pedro Entre Amigos Henrique, beleza? E com o Zezinho, né? Encerra aqui o Indicando Canais, parte 2. É sexta-feira, amanhã e domingo não haverá indicação, beleza? Para poder aproveitar o carnaval, né? A gente poder aproveitar o carnaval. E na segunda-feira vou estar fazendo um vídeo legal. Hoje, logo mais, um vídeo, um dia sem. E vou estar colocando aqui na descrição, tá? A Nath Wolf, tá bom? Na descrição, o trabalhinho dela, beleza? Então, gente, passa lá no Zezinho, compartilhe suas redes sociais, aciona o sininho e fale que foi através do Pedro para amigo Henrique. Muito obrigado, gente! E o meu partiu para vocês! Fui!